se joga, não tem que ter medo, não. Tem que viver. Para conciliar a família e carreira, o maior desafio é o tempo. Renata Guiar Freitas, 46 anos, eu sou administradora de empresa e atualmente eu estou gerente regional das farmácias Pague Menos. Quem é mulher sabe que não é fácil, né? Tem que querer. É querendo que a gente consegue encontrar maneiras, né, de equalizar o trabalho com a família, né? O gostar do que a gente faz, permite um tempo elástico, permite mais energia, permite construir muitas coisas, porque tem prazer. É também se perdoar, é se entender que a gente não vai conseguir fazer tudo ou do jeito que imaginava. Esse é o principal desafio. Esse perdão que eu menciono está mais relacionado a filhos, né? Porque as crianças não têm a mesma compreensão. Eu não tenho um marido, eu tenho um parceiro de vida. Então, todos os meus sonhos, todos os meus projetos, tudo que eu me dedico, eu tenho o apoio e tenho a torcida deles. E não está em alguns momentos da vida deles. Mas eu gosto tanto do que eu faço, é tão prazeroso, e eles sabem disso, que em vez de quantidade, a gente vai trabalhando mais a qualidade desses momentos que estamos juntos. Fazer essa opção de ter filhos, né, ter família e trabalhar com o meu trabalho, gera, sim, muitas críticas. Eu acho que isso não pode ser visto de maneira ruim. Em alguns momentos eles me incentivavam, em alguns momentos essas críticas me mostravam que, assim, talvez você não conseguiu, mas eu vou conseguir, eu consigo. Trabalho na Pague Menos há 22 anos. Um dos desafios profissionais, né, nessa trajetória junto à Pague Menos foram as constantes mudanças de cidade. Então, eu sou de Recife e moramos em Salvador, em Curitiba, em São Paulo. Inclusive, viemos para Fortaleza pela Pague Menos. E isso é muito enriquecedor, é muito válido também. Se não fosse tão bom, eu acho que a gente não estaria aqui. E o meu futuro na Pague Menos, eu imagino fazendo o que eu faço hoje, o que eu sempre fiz. Fazer a diferença através das pessoas. Em todas as funções que eu exerci, essa era a minha missão pessoal. É fazer as pessoas melhores do que elas acham que elas são.